E aí, galerinha, começar o dia, meu amigo, começar o dia hoje chovendo, já tá chovendo. Aí. Aí o dia vai começar bom, viu? Pra nem sair de casa ainda, já tá chovendo. Aquele café. Já um bom dia pra nós. Mais café maroto, graças a Deus. Cafézinho, só agradecer primeiramente a Deus, né? E pra luta. E aí, chovendo.